Fala galera, beleza? Galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar aqui pra vocês quatro formas de você estar ganhando aqui Islamic Coin gratuitamente. Exatamente. Quatro formas de você ganhar Islamic Coin gratuitamente. Beleza? Se te interessou, fique até o final do vídeo. Tudo isso logo após a vinheta. Seja bem-vindo, esse é o canal Lison Cripto, canal voltado a airdrops e criptomoedas, canal voltado também a aplicativos que pagam em criptomoedas. Galera, a primeira forma de você ganhar Islamic Coin gratuitamente é essa aqui, ó. Você vai vir aqui, assiste esse vídeo, tá? Você vai ver os passo a passo que você pode estar fazendo para você estar se cadastrando na Hackett, tá? Hackett é uma exchange que está lançando, beleza, no próximo mês e vai pagar aí tokens, aproximadamente 1000 tokens para as pessoas que se cadastrarem. Só uma nota aqui, é bem incapaz de você enfrentar uma lentidão no site, alguma coisa do tipo, entendeu? Então tenha paciência, vá com calma e fique tentando que você vai conseguir, beleza? Eu vou deixar o link na descrição para você estar fazendo, é bem simples. Você pode estar assistindo um vídeo e se cadastrar na corretora, beleza? A segunda forma aqui de você estar ganhando moedas Islamic Coin gratuita é você entrando nesse Zayerl aqui, tá? Então você pode vir aqui, ó. Não vai aparecer aqui as minhas tarefas, tá? Porque eu já fiz. Ainda tem essa tarefa aqui para fazer, é bem simples, você vai ler, né? E vai, no caso aqui, você vai ler, fazer um artigo e colar aqui no seu Twitter e pegar o link e colar aqui. Vocês já conhecem, vocês que já me seguem, né? Eu sempre faço tarefas aqui em ZAR e vocês sabem muito bem qual é essa plataforma. Então você vem aqui, ó, clica no link e você vai fazer aqui Islamic Coin, beleza? Então, tem várias missões aqui, vocês podem ver, ó, várias missões aqui que eu já fiz também, beleza? Então, é isso. Então, a segunda forma de você estar ganhando criptomoeda gratuitamente. A outra forma, no caso a terceira aqui, é a Hackett, tá? A Hackett também tem a promoção de estar ganhando aqui, tá? Várias criptomoedas também no ZAR deles, você vem aqui embaixo, o terceiro link, que eu vou botar aqui nos comentários, ok? Você vem e faz aqui, faz todas as tarefas, são tarefas simples, que você pode estar respondendo e estar acumulando ponto, beleza? Então você faz aqui a mesma coisa, né? Dá uma lida, faz um repost aqui lá no seu Twitter e cola o link aqui, que eles vão... Claro, não é só essas tarefas, tem outras tarefas aqui, como eu já fiz, não tem como eu te mostro aqui os outros passos, beleza? Mas são coisas simples que você vai lá no site e responde, beleza? Aqui tá, ó, todas as tarefas que eu fiz, beleza? Então, se você fizer também, você vai ganhar Islamic Coin gratuitamente. Então, esse aqui é o terceiro passo. E o outro passo, bem interessante, é você... É você vir aqui no grupo, né? Vou deixar aqui o link do grupo. Vou deixar aqui o link da guild. Você vai vir aqui na guild da Islamic Coin. Perdão. É a guild da Hackett, tá? Você vai lá no grupo dele do Discord. Então você vai... Vai logar aqui. Beleza? Ó, só que no momento não está funcionando. É um problema técnico deles, eles me falaram aqui, mas eles falaram que as pessoas que fizerem a guild deles aqui, né, vão estar ganhando tokens, beleza, galera? Então, vamos ficar atento, porque essa tarefa aqui, ó, assim que abrir, vai qualificar várias pessoas. Então, galera, essas são as quatro formas de você estar ganhando aqui Islamic Coin, tá? Gratuitamente, beleza? Aqui tá a nossa carteira, né?
E se você tem essa carteira aqui, o primeiro vídeo na qual você vai assistir vai ter o link da carteira. E você pode estar baixando ali sua carteira e estar conseguindo ganhar, né? Ganhar alguns tokens, né? E você pode ser pago dentro dessa carteira aqui. Beleza? Então, esse é o vídeo, galera. Os tokens Falsity já parou de pagar. Beleza? E agora nós vamos apenas aguardar o lançamento, né? O exemplo da Hackett's. Da Hackett's e também o lançamento da Islamic Coin. Ele está pagando aí pra gente. Beleza? Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. Beleza? Então, é isso aí. Muito obrigado.